R$19? Porra, seu loguinho. Boa noite, galera! Doeu. Ai. Ai, doeu. Meu Deus, que saudade de vocês! Que saudade, velho, que saudade. Eu tô com saudade de vocês. Gente, vamos se abraçar, vamos. Vai. Abraça a tela do computador, do tablet, do celular. Vai. Antes de qualquer coisa, deixa eu explicar porque que eu tô de máscara. Eu tô de máscara porque eu não posso mostrar o meu dente pra vocês ainda. Eu estou fazendo um procedimento no dentista, eu vou colocar lentes de contato nos dentes, e a gente já tá no meio do procedimento, então eu não quero que vocês vejam como é que tá agora. Mas ainda no vídeo de hoje, vocês vão ver todo o processo sendo feito, do começo ao fim, e os dentes ficam lindos. O vídeo de hoje é um daily vlog normal, mas eu preciso falar algumas coisas aqui no começo. Nossa, por onde eu começo? Antes de tudo, eu queria muito agradecer a preocupação de vocês, porque eu realmente desapareci, né? Desapareci daqui do canal, desapareci das redes sociais, e muita gente ficou preocupada, muita gente me manda mensagem todos os dias. Os meus FCs, que eu tanto gosto, que eu tenho tanto carinho, se preocupam muito comigo. E eu queria muito agradecer essa preocupação de vocês. Realmente tem muita gente que se importa comigo. Mas vamos lá, eu vou esclarecer bem rápido aqui o que aconteceu pra eu ter desaparecido, pra vocês entenderem que não foi por maldade, não foi porque eu quis. Simplesmente eu passei por uns problemas pessoais aí, que me afetaram demais, abalaram demais o meu psicológico, a minha cabeça. Afetou até a minha vontade de gravar vídeos, de atualizar redes sociais. Foram problemas que aconteceram dentro da minha família e dentro do meu relacionamento com a Bruna. A gente até chegou a se afastar, ela viajou, fiquei sozinho aqui em casa um tempo. E além disso, aconteceram outras coisas que eu não posso entrar em detalhes com vocês, mas foram problemas dentro da minha família que me fizeram perder a estrutura emocional e não consegui gravar, e não consegui nem ter força pra poder atualizar o Twitter, o Instagram. Sério, foi complicado demais. Eu sei que eu devia pelo menos ter postado alguma coisa avisando vocês. Então eu prefiro esperar essa fase ruim passar pra eu voltar a postar vídeo pra vocês, porque do jeito que tava a situação, eu não ia conseguir. Eu ia postar um vídeo, ia ficar 2, 3 semanas sem postar, ia postar outro, ia ficar mais 3 semanas. E não é assim que eu quero manter o canal. Vocês sabem disso, vocês sabem que eu gosto de manter frequência aqui. Então hoje, graças a Deus, as coisas já estão melhores. Eu e a Bruna, a gente já tá bem. Em relação aos problemas familiares, também já tá tudo se ajeitando. A situação já tá muito melhor. Então por isso que eu tô aqui gravando e postando vídeo. Hoje eu volto com o canal. Eu queria agradecer demais o carinho de vocês. Todo mundo que é inscrito aqui no canal, todo mundo que me segue nas redes sociais, que gosta do que eu faço, que fica me cobrando vídeo novo. Isso tudo só me motiva a querer continuar. E é por isso que eu tô aqui. Mas eu sou um ser humano normal, como qualquer outro. E eu também passo por problemas, como você aí que tá assistindo o vídeo. Só que dessa vez foram problemas muito graves. E eu perdi as forças pra gravar, perdi as forças pra fazer qualquer coisa. Mas enfim, já tá tudo bem. Glória a Deus! Eu queria muito pedir a força de vocês pra gente voltar com tudo. Chegar destruindo logo aqui nesse YouTube. Não me abandona, gente. Não me abandona, não. Fica comigo, então. Quem tá feliz com a volta do canal? Deixa o like, monstrão aí! E é o seguinte, eu tenho uma surpresa pra vocês. Eu não ia ficar esse tempo todo sumido pra não fazer uma surpresa. You! Saúde, boa, tchau. É a guy de new damn fiel, cara, saúde. Cabuloso? Tchau. Tem boné do canal agora! Evento na hora branco, evento na hora amarelo. Olha o detalhe. Na aba. Olha o detalhe na aba, moleque! Cabuloso branco, cabuloso preto. Olha o detalhe atrás. Invento na hora. Tem pra todo gosto, velho. Esses bonés vão pra minha loja, mas ainda não tá disponível. O que que eu vou fazer? Vamos lá. Eu vou sortear 10 bonés pra vocês.
Se você for sorteado, você que vai escolher, ó. Você vai escolher qual que você quer. Eu já tenho uns meus, né? Esse aqui é meu. Esse aqui também é meu. Vocês me veem direto com esses bonés nos vídeos, né? Como que eu vou fazer? A partir de hoje, eu vou usar muito mais o meu Instagram. Além de foto, eu vou estar usando muito stories. Pra estar atualizando vocês, né? Todo dia. E aí, eu vou sortear os bonés pra quem me segue no Instagram. Meu Instagram é esse que tá aparecendo aqui na tela, @lucas_lira. E aí, como é que eu vou fazer? Assim que eu bater 4 milhões de seguidores no Instagram, eu vou fazer uma live e vou sortear os 10 bonés ao vivo. Se você ganhar, você vai escolher o boné e eu mesmo que vou encaixotar, que vou mandar pro correio. E vai chegar bonitinho aí na sua casa. Ai, meu Deus. Olha que maravilha. Pesado demais, velho. Ó, pesado. E eu vou estar sempre fazendo isso. Eu quero ter como prestigiar vocês que me assistem, vocês que me acompanham há muito tempo, que me apoiam. E uma forma legal que eu encontrei foi de fazer sorteio com produtos pra vocês. Então agora vai ser boné da próxima vez. Pode ser pôster com boné, caneca com capinha de celular. Não sei, só sei que eu vou sortear mais coisas. Sorteio direto agora. Mostra a cara, velho. Tô tímida, meu bem. Tá não. Estamos limpando a casa. Máscara. Peguei de tu. Deixa eu ver como é que tá esse banheiro. Ô, louco! Tu podia botar o boné. Eu? É pra mostrar que fica bom em mulher também. Tá, mas tem que estar com o cabelo arrumadinho também, né? Fica de costas. Vira pra lá. Dá uma dançadinha. Se você ainda não me segue no Instagram, corre lá e segue. Quanto antes a gente bater os 4 milhões, mais rápido vai acontecer o sorteio. Eu acho que vocês estão com saudade de ver o Slink. Será que ele tá grande? Nossa senhora! Olha o tamanhozão do meninão. Senta. Dá a patinha, papai. Oh. Dá a patinha. Deita. Olha o tamanho. Olha o tamanho. Ele tá soltando muito pelo. Olha isso aqui. Dia bonito. E agora, como falei pra vocês, vamos ao dentista. Porque no final desse vídeo, meu amigo, eu vou estar com aquele sorriso igual de propaganda de creme dental. Vai ficar da hora! Se vocês não sabem o que é lente de contato pros dentes, assiste aí que vocês vão ver. O negócio faz milagre. Milagre, você não tá entendendo. Não que eu esteja precisando de um milagre, mas vai ficar melhor ainda. Então vamos lá! Galera, eu tô aqui na segunda semana desse processo aí pra colocar as lentes. E hoje eu tô aqui com o Júlio. E aí, galera? Ele vai moldar, é isso, né? Fazer uma moldagem pra gente tentar chegar no ponto que você quer. Uhum. Pra poder fazer um ensaio restaurador. Você avaliar se é isso que você quer pra gente poder mandar confeccionar suas dentes. Só pra vocês entenderem aí que o resultado fica exatamente do jeito que você quer, né? Porque você tem uma prévia, né, do resultado. Se você quiser alterar alguma coisa, você pode alterar. Você também escolhe a tonalidade do dente, né? Tem gente que gosta do dente muito branco. Tem gente que gosta de uma coisa mais natural. Eu não sei o que, que eu quero ainda. Vocês vão ver a diferença aí no final. Pode abrir, por favor. Pode fechar. Tá bom assim. Essa moldagem é mais rapidinha. Tudo bem, não tem nada doendo. Os cuidados são cuidados normais, ela vai agir na sua boca como um dente normal. Entendi. Ah, não posso comer um negócio duro? Pode. Ela vai quebrar da mesma forma que seu dente quebraria. Ah, vou abrir uma garrafa de cerveja na boca. Tem muita gente é bizarro, que faz, né? Vai quebrar exatamente como um dente. Ela não vai ser mais frágil que seu dente normal. Aí o cara quer garantia do produto. É, né? Exatamente. Já quebrei a cilindra, come, quebrei a garrafa. Uma garrafa de Skol na boca. É. Bem fiel. Espero que ele não esteja sentindo meu bafo de cebola. Vou comer cebola pra caramba hoje no almoço. Escovei os dentes, né? Mas o bafo de cebola não saiba. Agora eu queria que você fosse assim, ó. Tá. Tá? Mas sem rir. Sem rir, isso é. Você vai tipo. O que a gente fala de sorriso sem ser forçado. Você vai abrir um pouquinho a boca. Assim? É. É um sorriso meio amarelo, né? É bem bosta. Exatamente. Mas a boca. Abre meu meia boca. Tem um programa que chama DSD, não sei se você já ouviu falar. Não. Chama Dental Smile Design. A gente recontorna seu dente, tudo no computador. Depois a gente sabe se quanto a gente precisa mexer no dente. Entendi. Pra fazer o enceramento, pra fazer o mocap. Mocap é o enceramento pra boca. Uhum. Fechou. Valeu, Lucas. Valeu, assistente de palco. Como é que é o seu nome? Assistente de palco.
Não dói nada. Pera só um minuto. Nossa, cacete de agulha. Nossa. Não vale falar que dói, senão vão achar que eu não sei anestesiar. Não, não vai falar nada. Eu não tô sentindo nada mesmo. A última desse lado aqui. Agora os seus seguidores vão ver que a anestesia odontológica não é tão ruim assim. É, todo mundo tem medo, né? Todo mundo tem medo. Tá tudo anestesiado aqui, eu tô sentindo nada. Tamo aí colocando esses fiozinhos chato pra afastar a sua gengiva. Chama fio de afastamento gengival. O objetivo é só jogar sua gengiva pra fora, deixar suas lâminas bem naturais. Galera, chegamos ao quarto e último dia, finalmente. Olha como é que tá. Eu não tinha mostrado, não. Por que que a gente teve que desgastar os dentes? Isso aqui é desgaste, ó. Eu não levei um soco na boca, não. Pra poder ter espaço, pra poder caber as lâminas. O Gabriel falou que suas lâminas ficaram com 0,1 milímetro. Acho que eu tô mais ansiosa pra ver que ele. Pra ver pronto. Vocês vão ter que entrar no Instagram do Ale e do Júlio, porque eles vão postar uma foto. Já postaram, na verdade. Acabaram de postar. Tem uma foto lá em alta resolução. Tem fotos de posições diferentes. Então vocês vão ver tudo, todos os dentes. Eu coloquei 10 lentes, né? Chegando quase aqui atrás. E o sorriso tá perfeito, né? Porque é meu nome. Ficou muito bonito mesmo. Posso pedir pra galera deixar a opinião lá? Deixa o seu comentário. Isso, ó. Por favor, entra no Instagram do Ale e do Júlio e comenta na foto que vocês acabaram de postar. O que vocês acharam do resultado final, né? Deu uma diferença absurda. Eu não sabia que ia dar tanta diferença assim. O que importa é a gente fazer o que você gosta, né? Chegar no que você quer. Você escolhe exatamente de onde você quer. Então o telefone tá tocando. Você é a esposa do Ale. Pode atender. Cara, muito obrigado. Obrigado. Sério mesmo. Agradeço também ao Gabriel que dedicou. O Gabriel, cara. O Gabriel foi quem confeccionou as lentes. Muito importante esse trabalho também. Nossa, o tempo todo junto com a gente. Muito trabalhoso, amigo. Valeu sempre salvando minha vida aí. O Júlio agora também.